Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gravando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, pessoal, eu vou estar gravando Forest, não sei, a gente não sei. Ai, ai, tá tudo bem aqui, né? Ô gente, é que, né, que animal é esse mesmo? Ô gente, marquei isso no comentário, acho que eu esqueci o nome. Eu esqueci o nome desse animal aqui. Comenta aí nos comentários. Marca aí nos comentários, por favor, pra mim saber qual bicho é esse. Ei, vamos brincar um pouco? Não, não quero ir na água. Como é que eu saio? Não dá! Que merda! Ah, para com isso. Não, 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 Titi! Eita. Que isso, é muito louco. Ah, não. Não, essa daí é a Bia. Ah, tá bom. Oxe, gente. Oxe! Ah, não, gente. O que aconteceu com o jogo? Não, que era aqui. Gente, o que aconteceu com o jogo? Ele falou que bloqueou o negócio. Ui! Não. Ui! Cadê a bola? Ai, que merda, viu? Gente, eu não posso jogar esse jogo. Pera aí, gente. Ô, gente, ignora se tá em inglês, tá bom? Tá bom, vou encaixar aqui. Encaixa aqui. Onde que encaixa essa merda? Onde que encaixa essa merda? Ah, tá aqui. Não é aqui, né? É. Não. Nada. Isso aqui. Aqui. E aqui. Aí, pronto. Última peça. Pronto. Doses. Ô, gente. Não sei. Aqui, né? Não, é aqui, né? Oxi. Bugado. Vou terminar essa merda da colmeia. Agora só falta o resto do corpo do ursinho nosso, né? Nossa, foi muito fácil, gente. Urso, né? Urso em inglês, né? Eita, gente, de novo. Bloqueou. Ai, gente. Que bosta, viu? Não, já foi essa. Ah, não, não foi não. Gente, desculpa se tá em inglês, tá bom? Eita, peraí que eu peguei um negócio. Ô, gente, ignora se ela tá falando em inglês, tá bom? Oxe, gente, que barulho foi aquilo? Se vocês escutarem, ignora. Não, e você? Para. Deixa eu. Ah, eu posso mover. Gente, ignora se tá em inglês. Ai, tá bom, seu merda. Ah, essa merda não deixa jogar, gente. Ih, gente, eu acho que eu vou ter que gravar outro jogo. É, gente, eu vou ter que gravar outro jogo aqui do Sago Mini. Sago Mini, né? Aqui, né? Eu sei quantos anos a minha mãe. Quer dizer, eu sei qual ano que a minha mãe nasceu. Aqui, né? Ai, ai. Tá bom, jogar agora. Deixa quieto essa merda aí. Ai, ai. Eu acho que eu vou lá. Olá, olá, senhor. Vamos treinar aqui a academia. Ah, não quero treinar, não. Brincadeira, quero sim. Então vem aqui. Tá bom. Já fui, já. Eu só ia dar um oi pra você, mas não deu tempo. O jogo que manda aqui, né? Vai. Ai, tá muito pesado. Tá muito pesado. Eu vou soltar. Não solta. Aqui é a academia, não pode soltar. Não. A gente só finge que ele soltou. Não. Esse tem que fazer, mãe. Ai, tá bom. Se quiser, tem um copo d'água aqui pra você beber. Pera aí que eu vou dar pra você. Aqui o um copo cheio de água. Eu tô precisando, viu? Porque já tá sem energia. Porque eu quero mais energia pra mim. Tá bom, vou beber. Meu Deus, beber tudo.
Era pra sobrar agora. Gente, quer dizer. Ai, meu Deus, bugou o negócio. Viu? Vai, vai, vai. Não! Hoje a academia tem bobolê. Eu não sei porquê. Eu vou terminar nesse negócio aqui. Não, calma aí. Ô, oh, me espera. Não, deixa eu. Ai, não! O peso! Não! Que isso? Ah, deixa eu fazer o que quiser. Quer dizer, do que eu quiser. Ah, não! Calma! Calma! Pega! Ah. Oxi! Oxi! Era parte de diversão, viu? Acho. Vou treinar outra coisa. Ai, não é pra pular, não é pra brincar, não. Aí, foi. Deixa eu bambolê. Ai, que bosta, viu? Que bosta. Ai, já tem lá, não. Não quero perder o peso, viu? Ah, vou treinar mais rápido. Ih, vai, vai, vai. Vai, pega essa merda. Ih, vai. Vai, vamos treinar junto. Ai, esse peso tá bro, hein? Esse peso tá muito pesado. Ufa. Ah, cansei de treinar. Amanhã eu volto, quer dizer, depois eu volto aqui. Algumas horas depois eu venho aqui. Alguns minutos, algumas horas, alguns dias eu venho aqui. Tá bom, tchau, tchau. Aqui é o andar 2. Olá, aqui é o lugar de música. Deixa eu ver. Ah, eu falei pra você. Eu falei pra você que é um lugar de música. Gente, se vocês escutaram o que eu falei, ignorem. Aqui é o lugar de música. Eu falei pra você, viu? Aqui é o lugar de música. Legal. Vamos dançar. Vai. Eu vou... Gente, ignora se tá em inglês. Miau, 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 miau. Eita. Não, não é isso. Sai daqui. Não, gente. Não. Ah, meu pai. Pam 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 pam. Cansei de contar. Nossa, mas já? Ah, depois eu volto aqui. Tá bom. Tchau. Nossa, foi muito rápido. Vou pular. Não, não, não. Eu fui lá pra baixo. Não, vem aqui. Você vai terminar assim. Não, volte aqui. Não, volte aqui. Ai, esse menino. Quer dizer, esse menino, esse gueto, hein? O que que você quer? A gente vai montar as coisas que estão faltando. Nossa, que legal. Muito fácil. BR. Quer dizer, BR não, né? Nossa, ele tá buzinando. Eu coloquei motor nele pra ele buzinar e funcionar. Nossa, ele foi muito rápido. Sumiu. Vamos fazer o pato. Eu vou colocar um monte de fio aqui pra conectar. Só pra... Eu vou colocar um monte de fio aqui. Só pra conectar. Pera aí que eu vou colocar um fio aqui pra ele fazer barulho. Eita, gente, ele sumiu sem querer. Aqui eu vou colocar uns motores. Pera aí. Vou colocar uns motores aqui. Eu pus o motor aqui, ó. Aqui dentro. Pra ele funcionar, né?
Gente, só fiz que tá lá dentro. Eu só tô mostrando pra ver, pra vocês verem que, qual mortal que ele colocou. Aqui, agora vai se funcionar. Agora eu vou conectar as rodinhas. Vou colocar fio vermelho, fio azul e fio amarelo. Não sei se existe. Não, acho que não existe. Só vai ser azul e vermelho mesmo. Eu vou conectar o outro. Cuidado pra não tomar choque, hein? Calma aí que eu vou colocar as rodinhas aqui. Eita, quase. Me ajuda a colocar, por favor. E com cuidado. Eita, esqueci de motor. Pera aí que eu vou colocar aqui dentro. Não, minha mão não é vermelha. Minha mão é azul. Pera aí que eu esqueci de motor colocar aqui, ó. Esqueci de colocar outro. Quer dizer, eu só esqueci de colocar outro motor aqui na outra rodinha. Senão ela não vai funcionar. Pera aí, deixa eu ver se vai funcionar. Não, não vou pôr a rodinha, senão vai sumir, né, gente? Igual vocês viram lá, né? Eu acho que não vai funcionar, só outra, porque ela vai ficar um pouco assim, ó. Um pouco pra cima, assim. Vai ficar torto. Então eu tenho que colocar outro motor aqui na rodinha. Eu vou ter que tirar a rodinha primeiro. Assim, só fiz que tirou. Pronto. Ixi, eu esqueci de colocar potência. A potência, esse negócio branco aqui. Tem um negócio em preto. Nossa, gente, parece uma câmera. Pera aí, gente. Mas, gente, sem querer eu fiz um negócio aqui. Pera aí que eu vou pegar a cinza. Pera aí que eu esqueci da potência. Ai, coloca lá então. Pera aí que tá sem potência. Eu tenho que colocar urgente. Pera aí. Urgentemente, tá bom. Coloca aí logo. Calma, vou colocar. Que merda. Para de falar merda. Ah, ai, esqueci de colocar a potência. Não, peraí que a potência ficou mais alta do que o outro. Peraí, né? Aí, ficou igualzinho. Agora é só eu colocar outra rodinha. Pronto. Vamos ver se vai funcionar. Eu funciono retinho, hein? Ui! Nossa, ele funciona mesmo, hein? Agora vamos fazer o nosso barco. Peraí que eu tenho que colocar alguns fios aqui. Nossa, você é trabalhador, viu? Eu sou trabalhador. Vou colocar os fios aqui. Tem quatro fios azuis, quer dizer, não, dois só, né? E dois vermelhos. E agora, eu vou colocar potência só pra funcionar. Quer dizer, eu vou colocar a potência lá em cima. Quer dizer, eu vou colocar a potência em cima, só pra funcionar. Aqui eu não preciso colocar, quer dizer, eu preciso colocar fio. Peraí que eu vou colocar fio. Só que fio preto. Mas por que fio preto? Não, é igual. É tipo uma cruz, só que. É tipo mais, só que é fio. Aqui tem que colocar fio desligado. Por quê? Não, de fio preto. Ah, tá. Pera aí que eu tenho que colocar alguns. Aqui um motor bem pequeninico. Não é pra falar pequeninico, não. Ixi, mas eu agora vou ter que colocar alguns fios. Ixi, esqueci de colocar fio ali. Acho que é. A potência, quase esqueci. É verdade. Nossa, quase se esquece, hein? É você. É eu nada, você. Ah, deixa eu. Ah, busque. Ah, pode parar, né? Vamos parar. Colocar o motor. Aí, coloquei o motor. Agora vamos ver se vai funcionar. Funcionou. Vamos lá. Eu preciso de água, mas funcionou mesmo assim. Esse aqui é o quê? Ventilador? Não preciso de motor. Esse aqui é uma florzinha normal. Então não preciso de motor. Ó, não gira. Não faz nada. Ó, não tem que ter motor, viu?
Peraí que eu vou ter que colocar um monte de motor aqui pro avião funcionar. Que motor é esse? Ele tem mais potência. Eu vou ter que colocar atrás também pra funcionar, né? Aqui. Vou ter que colocar a potência. Só que ela tá quadrada aqui. Vou colocar uma potência aqui também. E também eu vou colocar um negócio vermelho. Não, não é vermelho. Vai ser muito potente. O branco tá bom. O branco é... Não, ficou... Bem assustador. Eu não quero fazer as coisas assustador, não. Vou colocar o cinza mais escuro. Vou colocar alguns fios aqui. Aqui. Por que só o fio vermelho? Porque eu só tenho que colocar vermelho. Aqui em cima que tem que ter azul. Aí... azul, vermelho ali. Eu tenho que colocar alguns mais potências aqui. Peraí que eu vou colocar mais potência aqui. Aqui. Nossa, coloca um monte de potência, hein? Quer dizer, muita potência não. Aqui. Ixi! Ah não, coloquei show ali sim. Vamos ver se vai funcionar. Vamos ver. Nossa, que avião louco. Oxi, foguete. Ah, eu já sei. Pera aí, tem que ter potência aqui normal, só que muito rebaixada. Quer dizer, tem que ter mais fino. Cabeçudo, não esquece da potência. Eu não sou cabeçudo. Você é sim. Tchucu tchucu. Para de falar tchucu tchucu. Ah, deixa eu. Aí, agora eu vou colocar vermelho aqui. Nossa, não pode ser tão grosso assim. Nossa, mas tão grosso assim? Peraí. Aqui. Aí, só aqui nos meios que tem fio azul. Aqui em cima só tem fio azul. Quer dizer, tem três aqui, né? Aí, eu tenho que colocar uma potência lá em cima também pra funcionar, né? A potência de voar, né? Tem que voar o foguete, porque todo foguete tem que voar, né? Senão o foguete cai e quebra tudo. A gente vai ter que fazer tudo. Ai, quase esqueci. Do quê? Dos fios aqui, que parece o mais. Só que não, é o fio aqui. Nossa, quase se esqueceu mesmo, viu? Nossa, o cabeçudo. Pera aí, gente. Pera aí que eu vou arrumar aqui. Ficou torto. Vou pôr mais aqui. Pronto. Agora vamos ver se vai funcionar. Ixi, não precisava ali, mas tudo bem. Eu vou colocar os negocinhos aqui. Só precisava ali mesmo. Eu achei que precisava ali. Ah, mas bom que vai funcionar, né? Mas... quero ver. Onde que coloca esse negócio aqui? Onde que coloca? Ah, tá. Ah, ali em cima. Ixi, eu vou ter que colocar ali. Não sabia. Ixi, eu vou ter que colocar mais um fio desligado aqui. Ô, cabeçudo. Coloca aí logo. Peraí que eu vou colocar rápido. E pronto. Só pra janela funcionar, abrir, né? Ah, vamos ver se vai funcionar. Ah, gente, só fiz que funcionou. Nossa, que isso? Ah, eu tenho que colocar alguns fios. Gente, só fiz que ele colocou fio ali. Aqui tem que ser diferente. Tem que colocar uns fios aqui. Só que... nossa! Que isso? Eu não sabia desse tipo, não. É um fio especial. Especial? Nunca vi na minha vida. Peraí que vou ter que colocar uns fios vermelhos aqui. Isso é trabalhoso, viu? Eu sou trabalhoso. Só que misturado com preto aqui, ó. Nossa, que é isso, viu? Peraí que você vai ver. Vou ter que colocar algum mais fios aqui.
Não. Pera aí que eu vou colocar um fio especial. Oxe, cadê o fio? Não, você vai ver, ó. Tô colocando um monte de fio aqui, mas você não tá vendo. Mas que merda, viu? Ah, tirei foto dessa merda. Ai, peraí, né? Peraí, né? Eita, peraí. Gente, não precisava não pra usar. Eu acho que não precisa, não. Só precisa desse aqui mesmo. Ixi, quase que eu esqueci dos motores. Não, a câmera não tem motores, só tem esse negócio aqui que eu não sei o que é. Ah, o negócio de tirar os negócios. Vou colocar alguns negócios verdes aqui. Agora aqui, só pra funcionar. Agora eu vou colocar uns fios azul bem no meio aqui. Não cabeu, mas tá bom. Aí, vamos colocar aqui. Tique! Não funcionou. Calma aí. Vai. Vamos ver se saiu. Nossa, saiu uma foto minha aqui. Deixa eu ver. Nossa, negócio. Agora eu vou tirar a sua. Faz cis. Cis. Deixa eu ver. Não, deixa eu ver primeiro. Ficou bom. Deixa eu ver. Ficou bom. Deixa o negócio. Nossa, como eu vou. Chega agora. Nossa, gente, esse bicho tá ficando longo já. Olá. Nossa, que isso? O quê? Eu não acredito que tu faz isso. Ô, gente, a estratégia de só pegar tudo é a sujeira. Tô fazendo. Peraí. Não, puta. Oxê! Não. Não pode. O que você quer fazer? Ah, pare de graça. Você não tá vendo. Muito vai. Ah, para de graça. Não. Ah, que merda. Você daqui. Sai daqui. Você tá expulso. Nossa senhora, você tá louco. Olá, eu tô barrendo de fome. Tô morrendo de fome. Aqui, negócio. O bom é sal. Não, isso aqui é pimenta. Não, isso aqui que é sal, mas eu coloquei um pouco de pimenta. Ficou ardido. Ai, meu, que medo. Não, é pra comer. Ah, eu não queria comer. É que eu esqueci de... Não, é pra comer o pão. Nossa, eles comem tudo. Credo. Vou colocar esse aqui, calabresa. Eu acho que tem no... Não! Morrendo de fome. Faz graça. Vou colocar calabresa. Você já colocou? Não coloquei, não. Ah, não. Agora esse é um bigo esse pra mim. Não! Ai. Nossa, que isso, mortado em tudo. Ah, não, na minha cabeça não, você tá louco. Deus, gente. Na minha cabeça, por quê? Porque sim, tô nem aí. Pizza! Ah, eu quero pizza também. Calma aí que eu vou colocar. A macarona vai ser ali. Ah, só colocou coisa que não é. Dois pão aqui. Tem que ser lá em cima, senão não foi. Não, vem logo. Não foi, que merda. Vou colocar uns peidos terreiro aqui. Acabou de sair do forno. Ah, não quer mais ir, não. Deixa quieto. Que isso? Oxê! Não, eu não vou comer isso, não. É moio shoyu, credo. Moio shoyu, eu não gosto. Eu acho que eu preciso vomitar. Ui, vou comer isso aqui. Vou tirar o gosto. Ah, nem é tão ruim assim, ó.
Eu acho que eu vou vomitar mais com você. Eu acho que eu vou vomitar mais que você. Meu Deus, tá cheio de vômito. Ai, meu pai. Bem melhor. Ai, não, quero também. Gente, esse vídeo vai ficando pra parte 2.